Então, olha que coisa louca. Coisas que a gente vive na nossa infância, a gente busca, busca ter uma família, a gente busca se encaixar dentro de uma turma. E eu nunca me encaixei em turma nenhuma. É mesmo? Nenhuma. É, eu passei pelo hip hop e vivo até hoje na cultura do hip hop, mas eu vejo, por essa falta de identificação com um povo porque eu me olhava eu falava, eu quero ser um artista, mas eu não tenho referência nenhuma de, de um artista oriental que, que puxa as minhas origens, que puxe a, a, a cultura da minha família, mas existe um povo que levanta a bandeira de, da liberdade e que se, se sente excluído, que de fato em, var, em, em vários momentos sim. E, e eu falei eu me encaixo nisso porque uhum. quando eu ia para escola eu era o excluído quando eu ia para escola as pessoas me olhavam eu era o único japonês da escola inteira Sim. entende então eu era o diferente então eu, vou, eu falei eu vou andar com aquele povo aí eu comecei a andar com o pessoal do hip hop tá. os negros e fui conhecendo essa cultura e aí ali dentro eu também sofri preconceito porque eram negros e eu era japonês então o que, que eu precisava fazer para me enturmar, eu preciso ser melhor que eles na nessa atividade, que era a dança. Uh -huh. E aí eu fui estudando, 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 até que chegou o um momento que eles falaram: ele não é negro, mas ele carrega algo dentro dele Sim. que faz parte da gente também. E chegou um, um, um certo momento que não tinha como. É, é, tanto que eles começaram a me chamar de Japanego, porque ah, é? eu chegava ah. nos rastros, eu, eu entrava nas rodas de hip hop. E dançava bem e ganhava vários rachas. Uhum. Foi quando chegou no momento que eu falei: pô, me encontrei, mas no fundo, no fundo, não era aquilo ainda. No fundo, no fundo, eu tava buscando algo diferente. E eu sabia que um dia eu iria viver daquilo que eu amava, que era a arte. Mas eu não entendia quem tinha derramado tudo isso sobre a minha vida, né? Aí os anos foram se passando, as coisas foram mudando, eu fui aprendendo outras coisas da vida. Outras formas de eu me comunicar, não só na, na parte do corporal. Aí eu fui cantando, eu fui melhorando a minha comunicação, que era péssima. Eu tinha medo de me comunicar, eu tinha é medo mesmo. de me expressar. Tanto que ah, o maior medo da minha família, quando eu era criança, era como esse menino vai é, conduzir a vida dele sem saber falar porque a minha maior dificuldade era eu começo algo uma conversa e eu não sei terminar eu parava no meio você tinha dificuldades muita dificuldade com a muita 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 e aos poucos eu fui aprendendo tudo aquilo que era dificuldade na minha vida eu fui pegando como um aprendizado força e fui melhorando e sempre um passo a mais do que as pessoas que já tinham de cer certo talento para aquilo, entende? Então o esforço e a vontade de me encontrar em lugares diferentes e fazer parte da daquelas turmas fizeram eu evoluir. Uhum. Agora é, falando sobre isso, é, eu estava lendo que você criança morou no Japão, Sim. quatro anos? É do, do um ao cinco, né? e foi é, eu aprendi basicamente o português junto com o nihongo né mas quando eu voltei hum. pro Brasil como você deixa de usar e até mesmo é, os meus pais me contavam que eu sofria um, um certo bullying assim porque eu falando em okay. aqui já eu falando em, em japonês os meus amigos, os meus primos, falavam, ah, fala direito, moleque. Que ridículo. Começava a me zoar e eu fui deixando o meu lado, o seu japonês. Isso, ah. zoando a, a língua que eu, que eu tinha as minhas expressões uh -huh. eram bem japonesas, né? Você pegar foto, vídeo daquela época era bem japonesinho, assim, bem oriental. Aí meu aos Deus. poucos eu fui ficando mais maloqueiro, porque aí eu fui conhecendo a malandragem e tal. Sei. Mas de, de novo assim era bem japa, bem japa. Que louco. É, eu eu tive a oportunidade de ir no Japão Sim. e eu queria até te perguntar sobre isso, se você viveu um pouco disso. Porque uhum. eu percebi que tinha uma galera lá, eu fui ministrar para jovens brasileiros de fala uhum. portuguesa, vamos Sim. dizer assim, é, e eu percebi que tinha uma galera com uma certa é, é, crise de identidade. Sim. Por quê? Porque eu não sei se a galera que está nos ouvindo sabe, mas você não é considerado. É, um o japonês. japonês por é. ter nascido no Japão. Exato. Né? Uhum. Mas por sangue. Sangue. Né? Você pode ter nascido lá e ele tem um passaporte Exato. brasileiro. Né? É. é muito louco. Né? E, é, e é louco porque eu vivi isso na pele. Porque você, você para e pensa. Aqui no Brasil eu não sou brasileiro, eu sou japonês. É um e aí no Japão eu sou brasileiro. <laughs> então aí você para e pensa e fala, eu sou o quê? Eu sou Exato. brasileiro ou sou japonês? Não, eu sou filho de Deus. Uhum. Os anos foram se passando e tal. Até que um dia... Um dia eu paro, olho para um lado, olho para o outro, fa não faço parte de nada disso. Nada disso me faz eu me juntar verdadeiramente a um povo, uhum. sabe? O que, o, que, o que é real, tudo isso? Porque eu vivo um pouco da cultura do hip hop que não faz parte da, da minha raiz. Eu vivo um pouco a comunicação, mas que já é de outra época, que é a época do Silvio, da Hebe e tal, porque eu vivi com, com eles uhum. e eu aprendi tudo aquilo. Mas o que de, o que vai é de fato é Mudar a minha história, o que o que eu, eu tô fazendo aqui na terra? Eu fui levantado para quê? O que eu carrego dentro de mim que eu vou poder compartilhar e juntar as pessoas e, e realmente eu entender o meu propósito de vida? O que, que vai fazer eu me animar sem ter um fim? porque tudo isso teve um fim quando eu ganhei o campeonato uhum. é, de hip hop teve um fim eu cheguei onde eu queria eu quando eu cheguei a ser a maior audiência da televisão eu cheguei onde eu queria uhum. aí as coisas foram perdendo a graça durante a minha vida, que era o prêmio e não Era o, processo. o prêmio, não o processo e não a junção das pessoas para caminhar comigo. Sabe? Eu olhar para um lado, olhar para o outro, eu faço parte disso. Esse é o meu povo, sabe? E quando eu me converti, eu senti, é isso que eu tenho para fazer o resto da minha vida e isso é a única coisa que não tem fim Uau. na minha vida, sabe? Porque eu vou morrer e ainda as coisas vão continuar. Porque não não para em mim. A glória não é minha. E sim dele. E aí foi quando eu entendi. Eu amava ser cuidado pelo meu pai e pela minha mãe. Quando eu morei sozinho um tempo no Rio de Janeiro, eu me senti. Perdido, eu me senti assim: caramba, o que, que eu faço? Como é que eu organizo isso? Como é que eu faço isso? E tal, eu, eu gostava de ser um instrumento da minha família, onde eu levantava o dinheiro, organizava as coisas, mas eu trazia e tava nos braços do meu, dos meus pais decidindo por mim. E eu entendi, Uau. eu falei: pô, eu tenho um pai que mesmo quando eu tiver a minha própria família, eu vou ser guiado, direcionado por ele. Então, aqui é um lugar seguro, aqui é onde eu me sinto confortável para eu dar os meus passos com mais segurança, com o mesmo apoio que eu tinha com meu pai e com minha mãe. Meu pai já não está mais aqui, mas eu sinto que eu tenho um outro pai que é pai do meu pai, que ele vai estar tá comigo aonde eu for, tá ligado? É um barato muito louco que eu pare e penso, meu, desde a minha infância, ele estava comigo, me acompanhando e, e permitindo que eu vivesse todas essas experiências para eu conversar com diversas culturas, diferentes po povos de desde a classe mais baixa até a classe mais alta e dizer só tem um pai, tá ligado? Só tem um caminho para essa tranquilidade que é, o, que é nos braços dele.